Galera, como é legal quando chega produto novo para nossa bike, né? Mas esse daqui é para o próximo vídeo. O que eu vou mostrar hoje para vocês é esse daqui. Acabou de chegar, é o Cassete Zito 12 velocidades. Bom, galera, é isso mesmo. Chegou o Cassete 12 velocidades Zito aqui para minha bike e eu vou mostrar ele para vocês, beleza? Vamos pro vídeo. Pegar ele aqui. Aqui o cassete, gente, é muito lindo mesmo o cassete. O que me surpreendeu aqui até agora foi o peso dele. Nossa, realmente muito leve o peso. E eu vou passar aqui algumas especificações desse cassete para vocês começarem a pensar se vale a pena ou não, tá? Isso aqui é uma experiência, é uma marca que não é consagrada aqui no mundo da bike, então eu vou utilizar ele na minha bike e eu comprei, para ser bem sincero, mas para mostrar ele aqui para vocês, tá? Então, para mostrar alguma coisa nova para vocês, então. É uma experiência que eu vou fazer na minha bike e espero que dê certo. Bom, essa peça aqui é a peça Ultimate Pro, tá? Da Zito. Então, Zito 12 velocidades Ultimate Pro, que é essa peça aqui, tá bom? Esse cassete chegou para mim em aproximadamente uns 11 ou 12 dias, tá bom? Então foi bem rápido e chegou tudo certinho, tudo direito. Não fui taxado, tá? Nada de taxa. Chegou direitinho aqui no meu endereço em São Paulo e não fui taxado. Dá uma olhada que coisa linda, que peça muito linda, peça muito bem feita. A marca é ZTTO e eu chamo de Zito. Acredito que deva estar certo isso daí, mas se eu tô errado aí me desculpem. Vou chamar de Zito mesmo. Bom, esse é um cassete 12 velocidades, tá? Como funciona aqui a questão das marchas nele, tá? Aqui a gente tem 9 dentes, tá? 9 dentes. Depois a gente parte para 11 dentes, 13 dentes, 15, 18, 21 dentes, 24 dentes, 28 dentes, 32 dentes, 36 dentes, 40 e 2 dentes e 50 dentes. Então é uma abrangência aqui de 556% a abrangência dele, tá? Enquanto que o GX novo, por exemplo, o novo cassete GX, ele tem uma abrangência de 520%, tá? O que mais me agradou aqui nesse cassete é ter esse daqui de 9 dentes. Tá? Isso daqui vai ficar bem pesada a marcha e vai fazer com que eu atinja velocidade mais alta do que quem tiver com 11 dentes ou quem tiver com 10 dentes, tá bom? Só que tem que ter um pouquinho de força na perna. Bom, outra coisa, o escalonamento aqui é muito próximo também do GX, tá? Só que o GX, a primeira dele aqui, na verdade a última do GX é 10 dentes, tá? Então o GX começa de 10 dentes aqui e vai até 52 dentes aqui na maior, tá? Enquanto que esse daqui é 50 dentes. Então a marcha mais leve do GX vai ser mais leve do que esse daqui, de 52, esse daqui é 50, tá? Em compensação, esse daqui vai ter uma marcha mais pesada, que é a de 9, tá? Frente à de 10 dentes do novo GX. Falando um pouco de peso, esse cassete aqui, ele pesa 398 gramas, tá? Tem fotos no próprio site onde eu comprei, informando que é 370 gramas, que é menos do que isso, mas na minha balança aqui deu
398 gramas, tá? Bom, mesmo assim, já é muito leve, me surpreendeu bastante o peso desse cassete, realmente muito leve. Comparando o peso dele com os outros cassetes, o cassete GX antigo de 2018, 2017, ele pesava 447 gramas. O cassete GX novo, 2020, 2021, ele pesa 445, 450 gramas. Então, esse cassete aqui, ele é pelo menos umas 50 gramas mais leve do que o GX novo, ok? O material do que ele é feito, a gente tem nessas peças aqui, a gente tem aço e aqui é alumínio, ok? Então, nós temos alumínio aqui e liga de aço aqui nessa parte maior, ok? Aqui é mais resistente do que aqui. Outra coisa, o sistema de encaixe dele na roda é pelo sistema XD, tá bom? Que é o mesmo sistema que é adotado pelos cassetes da SRAM, tá? É um sistema muito bom, muito confiável, que se você fizer a manutenção certa desse sistema aqui, ele dura bastante. Então, é o sistema XD de encaixe, tá bom? O valor dele, pessoal, é por volta de R$ 1.000 a R$ 1.100, tá bom? O valor dessa peça aqui, R$ 1.000 a R$ 1.100. Bom, aqui no Brasil, eu não comprei no Brasil, comprei no AliExpress, tá? Então paguei aproximadamente R$ 1.000 lá no AliExpress. Aqui no Brasil, ele é vendido por volta de R$ 1.500 que eu estava pesquisando no Mercado Livre, tá? Então R$ 1.500 no Mercado Livre aproximadamente, ok? Até a data dessa gravação. O cassete GX novo, 2020-2021, ele está sendo vendido aqui no Brasil. O preço mais barato que eu achei foi acima de R$ 1.600. Então, cassete GX novo, acima de R$ 1.600. Esse cassete aqui, aqui no Brasil, é R$ 1.500. No AliExpress, a gente acha esse cassete aqui por R$ 1.000, R$ 1.100. Até menos se a gente pesquisar direito, tá bom? Inclusive, tem vídeo aqui no canal de onde eu estou ensinando a comprar no AliExpress. Quem tiver interesse em começar a importar lá direto da China, direto de onde vem tudo, pagando mais barato, pode dar uma olhada nesse vídeo aí que eu estou ensinando lá, tá bom? O vídeo está bem didático, bem fácil. Inclusive, nesse vídeo eu comprei uma corrente que eu vou usar nesse cassete, uma corrente Sunk 12 velocidades, colorida, linda, muito bonita mesmo. E eu vou usar nesse cassete aqui. E além disso, tá chegando mais um monte de produto. O próximo vídeo também vai ser bem legal, vocês vão adorar, tá? E tá chegando mais coisas, eu vou mostrar para vocês aqui no canal. Então, por isso que é importante manter a inscrição aqui nesse canal, se inscrever, dar um like. Bom, a peça é essa, pessoal. Esse é um vídeo para mostrar a peça mesmo para vocês e logo eu vou colocar ela na minha bike para testar, para ver se funciona direito ou não. No AliExpress é legal que as pessoas podem dar opinião sobre o produto que compraram. E a opinião das pessoas que compraram, e principalmente dos brasileiros, que é o que eu vejo lá no site, é que é uma peça que se adaptou muito bem no câmbio deles, tá? A maior parte está usando o câmbio GX mesmo, e corrente deles, tá? Corrente 12 velocidades GX também, tá bom? Então o pessoal está gostando, está achando legal e eu vou testar isso daqui e ver se é verdade mesmo. Mas é uma peça muito legal, muito bonita, muito leve mesmo. Além disso, pessoal, chegou também essa roldana para mim, tá? É uma roldana para o câmbio GX, é a roldana menor. Chegou rápido, tá? É com um rolamento cerâmico, então ela gira demais, gente. Ela gira demais.
gira muito essa roldana aqui, tá? É uma roldana de metal. Ela é bem leve. E eu comprei para deixar de reserva aí, se der algum problema na minha roldana do meu câmbio, eu já uso essa daqui, tá bom? Esse é o plano, ela vai ficar guardadinha e a hora que der, eu uso ela. O valor disso daqui é barato, tá? Isso daqui, se não me engano, foi uns 60 reais no máximo. Então, dá para comprar e deixar de reserva aí para a hora que precisar. Eu já tinha... No vídeo anterior eu já tinha mostrado essas roldanas aqui, tá? Eu comprei um conjunto de roldanas pro câmbio GX, que eu vou deixar de reserva também, tá? E aí eu aproveitei que tava barato essa daqui e já comprei essa daqui de metal para testar a de metal também mais pra frente, tá bom? Então, essas daqui são as minhas roldanas sobressalentes para mim usar aí depois. Bom, galera, com essa peça aqui, agora é só instalar, tá? É para dar tudo certo, tem muita gente falando bem dessa peça aqui. Inclusive eu já achei vídeos no YouTube informando e falando sobre essa peça. E o pessoal que tá falando dessa peça tá falando muito bem. Então às vezes é legal a gente sair um pouco da casinha, é legal a gente arriscar em alguma outra coisa mais nova para ver se vale a pena ou não. Aqui é um produto um pouco mais barato do que um produto SRAM, tá? E talvez seja uma qualidade que me surpreenda, ok? Eu vou utilizar e depois eu vou falar para vocês o que, que eu achei, ok? Pessoal, se gostou do vídeo, deixa um like, se inscreve no canal para me ajudar, vai sair mais vídeos aí, tem produtos novos chegando, tá bom? E a gente se vê nos próximos vídeos. Valeu! Oi, eu sou o Niki. E quer vir no canal, ativa o sininho, manda um like, galerinha. Tchau, tchau.